O Natal é tempo de reflexão, momento de harmonia e de amor entre as pessoas. Desejo a todas as famílias paulistas um santo Natal, que o nascimento do menino Jesus traga cada vez mais fraternidade entre os povos e fé nos nossos corações. Boas festas! Que 2020 seja um ano de paz e realizações a todos nós e que o espírito de solidariedade entre as pessoas esteja presente em todos os dias do ano novo.